Começa aqui. A nossa finalidade é colocar o Cruzeiro no pico do morro do Brejo das Canas, ali Paulo e Zezinho com o material. Estão vendo o material, ou seja, o cimento que a gente vai colocar lá para dar sustentação ao Cruzeiro. Zé Capela, Paulo, Sol, Kia Bento. Eu aqui já vou. E essa é a nossa trilha. E aí à frente o nosso guia. A nossa alimentação. A gente vai seguir em frente até o pico do morro do Brejo das Canas. E essa é a terceira geração que coloca esse cruzeiro. Paulo e Zezinho conduzindo aí material, ou seja, cimento. À nossa frente já tem uma quantidade mais ou menos de 16 homens que deixaram o cruzeiro para que na próxima semana, dia 2, a gente volta para realizar o restante do trabalho. E o nosso objetivo é chegar até o morro, aí o alto do morro, do Brejo das Canas. Lá vem Zezinho e Paulo Cordel trazendo material ainda. São mais ou menos três viagens de material, e aqui só a rocha, os rochedos, canela de ema, pé de faxeiro, isto é o Riacho Largo. Aqui é o nosso guia. Você é filho de quem, hein? Jailton. De Ailton? Jailton. Jailton. Ele está aí também, ele que foi levar o cruzeiro, né? Foi. Então ele está sendo nosso guia. Vai em frente aí pra gente ver onde é a estrada. Jailton já está com o pessoal lá na frente, aguardando a gente, já com o cruzeiro na sua primeira parada. E vocês estão vendo do alto do Brejo das Canas, as planícies de Central. Zé Capela e Paulo Cordel conduzindo o cimento. O restante do pessoal, como afirmei antes, está já à frente, abrindo a picada. A viagem prossegue e nós ouvimos até o canto dos pássaros. Aqui está o cruzeiro na sua primeira fase. Daqui agora em diante, nós vamos parar o serviço, voltamos para casa para voltar no dia 2, no próximo domingo, para fazer a segunda parte do documentário. Esse aqui é o pessoal que está trabalhando no cruzeiro. Estão parando aqui para dar uma descansada e fazer um almoço. E no próximo domingo continua o trabalho de fixação do cruzeiro dos brejos da cana em cima do morro do Riacho Largo. Aí é o homem do campo. Esse aqui é o amigo Jailton, que preparou o cruzeiro e já está lá na metade do morro. Conta aí, Jailton, como é que foi isso? Meio trabalhoso, hein? Meio dificultoso, mas dá. Acho que o que a gente pode fazer tá feito, né? Deu, deu muito trabalho? Um pouco, hein? Como é que não deu trabalho? Você só fez porque tem amor à arte, né? É. E quer ver o cruzeiro lá em Ribeirão? Sim.
E também a gente vai ter que trazer um padre aí para rezar uma missa, né? É bom para abençoar. A gente vai trazer. É. A gente vai trazer, não. O padre tem a missão de vir aqui, né? A gente vai convidá-lo. Esse aí é o pessoal, todo mundo que participou aí, para levar o cruzeiro até o alto do morro. Aí domingo nós já vimos um pouco do carreiro aí e hoje viemos abrir o resto, mas ainda não foi possível terminar. Ele deixou na metade da estrada, né? Como é seu nome? Fala aí, pô. Eu sou o presidente da Associação do Riacho lá. Diga o nome. Domingo nós estamos nessa nome. Diga o nome, seu. Meu nome é Neto Manuel João Filho. Qual o nome do senhor? É Dona Ribeiro do Santo. José Ferreira de Souza. O outro presidente da Associação de Nova Vila. Fala seu nome, por favor. É, boa tarde, né? Eu sou o presidente da Associação de Nova Vila aí. Estou representando aqui os meninos ajudando, né? Consegui levar essa cruz até o morro aqui. Ele convidou a gente e a gente está participando desse mutirão. Até domingo. Tchau. Tá aqui. Estamos nos preparando, né, para renovar e implantar o marco de descobrimento do povoado de Riacho Largo. Hoje aqui está a equipe João Dideira, Paulo, Maciel, Jailton, Zezinho, presidente da associação, Neto. Pois aí, além das pessoas que foram relatadas, né, alguns estão com repetição, está aqui. Jailton, hoje um morador, né, pertencente à família de muitos anos, já morou aqui no povoado de Riacho Largo. Zezinho aqui, o presidente da associação de Nova Vila. José Capela, um escritor, um homem determinado e que constrói a cultura de Central. De o seu neto, que é presidente da associação do Riacho Largo, Doca, que é também um morador nativo aqui da região, Piá, que é filho dos moradores aqui de muito tempo, Peuzinho, também dos ancestrais aqui desse povoado, Paulo Maciel, já conhecido aqui, cantor, compositor, e o seu parceiro aqui, que auxilia nos processos de aventura, e também tem aqui o Torão, que é o vice-presidente da Associação de Nova Vila, que é filho também da família Cantino Maciel. Vamos ao trabalho, né? Vamos lá. Vamos. É. Vamos. E todo mundo mostra a maior disposição para encarar novamente a caminhada de aproximadamente 4 quilômetros, serra acima. Veja que barata a cozinha aqui, ó. A cozinha de Dona Margarete e Jailton. Tudo muito simples. Mas a comida é deliciosa. Aqui o fogão. Lenha. E Dona Margarete, tá pronta pra fazer o rango pra gente ou não tá? É um pouco desprevenida, mas tô, né? Tá certo. Então a gente vai indo lá pro cruzeiro, mais tarde a gente volta. Tá bom. Tá quando okay. Chegar o rango tá pronto. Até mais. Aqui é a panela onde está cozinhando o andu. E aí a cozinha. E a caminhada continua rumo ao cruzeiro para fazer o restante da viagem e colocar o cruzeiro no seu lugar. Olha ele aqui, dois tem uma briga. Rau, rau. Aí Jailton, estrada aberta para a gente caminhar e caminhar mesmo.
Essa é a nossa tragédia. Na segunda viagem rumo ao cruzeiro. Aqui eles já começam a aparecer no meio da caatinga e eles fazem questão de dizer o seu nome ou anunciar o seu nome para a gente. O vento aqui em cima é de aproximadamente 70, 80 quilômetros. Precisa. Neguinho aí, ó. Neguinho. Carlito Ferreira de Souza. Carlito Ferreira de Souza. Neto, vamos subir o morro. Neto. Cezenal Souza Maciel. Fala alto. Biograça Pereira da Silva. Paulo Cordel. Paulo Cordel. Lenilton Ribeiro de Carvalho. José Veríssimo da Silva, vou com essa obra da natureza. Zé Capela. Antônio Stephanie. Denis Miranda da Silva! Jailton Pires de Souza! Leozinho Ribeiro do Santo! José Ferreira de Souza, pista lá de Piá, mora no Riacho Largo! Piá! E assim os homens vão subir na serra para colocar o cruzeiro lá em seu ponto final. Eles discutem o melhor caminho, porque é difícil, muito difícil aqui. O cruzeiro já está lá à frente, como a gente mostrou anteriormente. E o nosso objetivo é chegar até ele e colocar no ponto mais alto da serra, do Brejo das Canas. Por motivo de a picada não estar totalmente aberta, mas hoje acreditamos nós que com fé em Deus a gente chega até o ponto máximo do cruzeiro, onde vai ficar o cruzeiro. A viagem começa para valer agora. Quantos quilos aí, já? Passamos 40 quilos? É. A parte do braço do cruzeiro pesa aproximadamente 40 quilos. A parte pesada é essa aqui, ó. Três aqui, dois aí. Pega. Isso. Bicho, parece que tem uns que é mais alto. Devagarzinho, ó, pisada pequena. Uhum. E ele é alto, bem na frente, aí ele vai se arrumar. Que foi? Não, pode deixar. Depois tu pega. É, pode soltar. Tem que ter muita fé em Deus. Bora, bora. Tem quantos homens aí, mais ou menos? Uns 15 ou 20, né? É. Uns 15, rapaz, mais ou menos. É. Aonde? Quantos quilos mais ou menos é? Mais ou menos esse? 90, 100 quilos. Essa parte da cruz aí pesa aproximadamente de 80 a 90 centímetros. Esse vai vindo aqui virando para fazer isso mesmo. Quem vai entrar aqui agora no meu lugar? Quem vai? Aí? Entra no meu lugar aí.
Pronto aí? Pera aí, rapaz, vai trocando de gente aqui, pera aí. Aqui tem um momento, uma água para levar. Vai, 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 vai. Pé de facheiro. Leva tudo? Eu tô falando de dois. De dois é melhor. Quando cansa, entra mais dois. Imagens belíssimas. Entendeu, Zazinho? Aqui do alto era de onde a família Ferreira olhava o horizonte e descobriu que à frente até era a terra prometida, central. Os homens vão passar com a cruz ou com o cruzeiro. Essa parte aqui é muito difícil. Cheio para um lado, fica mais ou menos em cima daquela pedreira lá. Depois de muito trabalho, o nosso amigo aqui vai tomar uma catuaba para ficar mais forte. Vamos ver. É com você, Piá. É! Agora é minha, viu? E é assim que se diverte. Uma longa jornada. Com esse peso subindo a serra e o homem do campo ainda tem toda essa alegria. Estamos aí. E ele se emociona. Estamos aí, tomando aquela, levando essa cruz lá pra cima. Mas chega lá. Mas pelo amor de Deus. Não é difícil, não. E a catuaba pra dentro. E ela pra dentro. Jailton, agora o descendente aqui da família que ficou o primeiro cruzeiro é quem vai tomar uma. Vai lá, Jailton. Uma catuaba. Quer vir, velho? Jailton foi no potinho. Ah, mas ele é o potinho mesmo. Caminho da roça! Aqui nós estamos aproximadamente 800 metros de altitude ou de altura. Na frente, o brejo. Cascando. E toda a planície de central. Vereda, Caviar, Borá. Pronto? Bora, bora. Força! E a peleja continua. Com os homens de fé. Que só tem uma coisa na cabeça. Colocar esse marco cruzeiro no ponto mais alto do Morro do Brejo das Canas, Riacho Largo. Aqui é a maniçoba utilizada para tirar o leite para fazer a seringa, né? Que era o que vivia os nativos passados. Quer dizer, fabricava borracha, né? É, ótimo.
ou seja, o látex. O cruzeiro está lá na frente. Uma curiosidade aqui. E aí à frente o pé de faxeiro. Era uma madeira mais fácil de trabalhar. É, o pé de faxeira aí as pessoas usavam para fazer cama, as ripas de casa. Vocês viram como uma coisa que é difícil. Vocês estão vendo que é super difícil subir aqui com o cruzeiro. Mas eles estão conseguindo. Agora chega a 80 quilômetros ou mais. E eles param para admirar o visual. É perfeita a visão daqui de cima. Nós conseguimos gravar a torre de central. Venta muito aqui em cima. E balança bastante. Aí vocês estão vendo a trilha. E as pedras em vigia. Nós estamos chegando na parte final da caminhada, que foi com domingo passado, e hoje, dia 2, também domingo, já vai mais ou menos umas 6 horas de caminhada. Primeiro foi o trabalho de picada e o carregamento do cruzeiro. Imagens belíssimas. Aqui as pedras esculpidas pelo tempo nos mostra raras belezas. Nunca desistiu. Aqui nós estamos no topo da serra. Lindo, lindo demais as imagens. E o pessoal começa a vibração. E a festa é total. E todos vibram. Chegou ao ponto máximo. O brejo das canas do alto. Aí começa o trabalho de montagem do cruzeiro. E o vento aqui em cima é muito forte.
Esse mesmo trabalho foi feito pela família Ferreira, ou seja, Francisco Ferreira, há muitos e muitos tempos atrás. Nós já estamos mais ou menos na terceira geração da família, e Jailton aí é um dos descendentes. Qualquer descuido aqui é fatal. O cruzeiro pode cair e machucar alguém. Olha aqui. A gente ficou muito apreensivo, mas finalmente o cruzeiro está ficado. Depois todo mundo se despedia. Conseguiu! E agora vai ser o almoço na casa de Jair. E o cruzeiro no seu lugar. O cruzeiro em seu lugar. Estamos almoçando, hein? Enfim, chegamos à luz. O prato de feijão. Depois de muito trabalho, conseguimos chegar lá. O rango. E todos felizes para sempre. Agora vem a missa. Olha o Jailton aí. Oi. Aqui da colada. Eu fui quem me botou lá. Cruzeiro. Sem apetite. Cruzeiro no seu lugar de origem, nós nos despedimos. Até a próxima. Até a próxima.